Como no último vídeo nós começamos, né? E felizmente a gente ficou sem tempo, né? Hoje a gente resolveu continuar o nosso abrigo suspenso. Então vou tentar acender o fogo, arrumei um isqueiro que não tenha gás, como se fosse uma pederneira, só a pedra do isqueiro. Ó. Então, como sempre, minha espuminha. E achei uma mecha para fazer fogo. Então a gente faz aqui. Vamos tentar aqui primeiro acender a espuma. Vou lá buscar o celular para gravar. Conseguimos aí fazer o fogo, refazer o fogo. Como aqui tá tudo muito seco, mais fácil. O importante não é você soprar forte de uma vez. O importante é você soprar continuamente. Lembrando para vocês, né, que a gente já fez esse vídeo antes. A cabana já está meio caminho montado. A fogueira tinha apagado. Nós ficamos quase 2 semanas sem vir aqui, né? A nossa armadilha parece que veio alguém aqui, desarmou ela, mas mesmo assim não tem ninguém. E o fogo, a gente está aí, o Emerson está com o celular. A gente já está usando os nossos equipamentos, né, que a gente ganhou aí da Rafa Shop, da Rafinha Shop. Vou deixar o link aqui na descrição para você. Fogo, né, usando só a faísca do isqueiro, como vocês podem ver, é um isqueiro antigo. E eu vou acompanhando aqui quando eu parar.
usamos o tripé e também o tripé dobrável lá, tá com o Emerson. Vocês vão vir acompanhando a edição do vídeo. Lembrando que aqui é só pra gente terminar, tentar concluir o desafio aí da nossa roda de Caldas. A água, infelizmente a água não deu. Aterrar o que nós fizemos, né, Emerson? Vamos estar ali calado. É isso aí. Vamos estar ali calado. Fala, gente! Aventureiros, é o seguinte, como eu tinha falado no último vídeo, né, Emerson? A gente não conseguiu terminar o nosso abrigo, né? E cavamos a água lá, mas também não conseguimos usufruir da água. E também nossa armadilha, né, Emerson? Parece que veio alguém aqui. Lembrando a vocês que já se passaram 2 semanas que nós viemos aqui. Tá gravando sábado, ficando um sábado e já está no sábado. 2 semanas sem vir aqui, mas Deus sabe todas as coisas, acontecem imprevistos como em todo mundo acontece, né, amigo? Isso é verdade. Quero já agradecer, deixar os meus agradecimentos aos inscritos. A Rafinha, né, da Rafinha Shopping, nos mandou aí o tripé flexível, o pau de céu e outras coisitas a mais. Vou deixar o link aqui na descrição. As considerações, mano. Agradecer a toda a galera aí que nos assiste aí, por esse apoio aí, aos inscritos que fizeram o desafio. Então, muito obrigado, galera. Continue conosco aí que tem muita surpresa pela frente. E lembrando aí, a Kátia Mello também desafiou a gente a fazer uma coisa diferente, né? A se perder um do outro. Se separar na mata lá. E a gente vai estudar essa possibilidade, porque é complicado, galera. Isso é bastante perigoso também.
A gente nós não somos ainda sobreviventes profissionais, né, Emerson? Com certeza, isso é verdade. Com certeza, isso é verdade. Estamos tentando, apanhamos ali para acender o fogo, mas está ali o fogo de pé. O Zeus, aqui embaixo. Nosso garoto tá aqui. E é isso aí, galera. Eu acho que dá pra dormir aqui de boa. Pera aí, moleque. Baixa pra nós deitar. Sai. É, não é a cama de luxo, mas Pra pernoitar. tá tranquilo. Deve ser. E aí, Michel? Só o olho. Ai. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like, se inscreva aqui no nosso canal, né? Primeiro e segundo link aí na descrição, o Padrim ou o Abacaxi, e você vai ser direcionado para um deles ali, você pode contribuir junto com a gente. O YouTube está demorando para monetizar os nossos canais, né? Não sei, ou está tendo algum tipo de problema lá. E aí eu e o Emerson, a gente está com muita dificuldade de gravar, de se locomover, né? E assim, eu peço a vocês, nos ajudem. Contribuam junto com a gente ali no Padrim, no Abacaxi, sempre eu esqueço. A partir de R$1, gente, vocês podem nos ajudar, dando aí essa força pra gente. Enquanto o YouTube não nos presenteia com a nossa monetização, fica aí esse apelo para vocês. A partir de R$1 vocês podem estar contribuindo aí em uma das duas plataformas para nos ajudar a manutenção do grupo, né? Porque quando a gente for para algum outro lugar, aqui não, aqui é mais ou menos dá pra gente andar de pé. Mas para quando a gente vai para algum lugar longe, né? O caso mesmo de se perder no próximo desafio, a gente vai precisar se locomover de carro ou de moto, né? Temos que ir para um lugar mais desconhecido. Né? E aí vamos ter que também contar com a ajuda de alguém para levar a gente e abandonar a gente em lugares desconhecidos. Lugares separados. Abandono de incapaz. Abandono de incapaz. E Então é isso aí, isso. galera. Pode falar. Continua, galera. Estou com a garganta seca. Fica aí nosso pedido. Deixa seu like, se inscreva nos canais aqui, ó. Nos canais parceiros. Aqui na descrição do vídeo. Vídeo curto aí pra vocês, espero que vocês tenham gostado. Acendendo o fogo ali na dificuldade. Terminamos nosso abrigo parcialmente, né? Ainda pode melhorar. Mas isso daí é coisas para os próximos capítulos. Água a gente tem ali, porém, como já foi dito, vieram aqui, mexeram nas nossas coisas, mexeram na nossa armadilha. E é isso aí, galera. Valeu, fica com Deus. Abraço.